lá, pessoal, eu vou mostrar aqui então a parte do celular, tá certo? Agora com a nova atualização do YouTube, somente na live, ou seja, ao vivo, a gente consegue mandar esses emojis, essas figurinhas, tá certo? Então eu vou estar entrando aqui nessa live aqui que eu fiz de teste, tá certo? Eu vou clicar aqui, ó, no chat ao vivo, aqui no chat ao vivo, e aí a gente tem acesso nessas figurinhas, como é chat ao vivo, tá certo? Então aqui tá o chat, né, que a gente abriu, certo? Aqui no chat ao vivo da live que eu fiz de teste. Clicar aqui para poder digitar um comentário, vai aparecer o teclado normal, né? E aqui do lado você pode ver que tem uma figurinha de emoji, né? Como se fosse um rosto. Se a gente apertar lá, temos o acesso. E aqui temos as figurinhas, tá certo? Somente para live por enquanto. Pode descer que tem mais opções, tá certo? Tem essa variedade e também alguns diferentes quando alguém assina como membro assim de um canal, né? Aí tem que ser pago para ter a assinatura ativa e assim liberar os emojis personalizados dos canais. Mas essas aqui são as padrão do YouTube, tá certo? Essa que eu tô mostrando para vocês. Por exemplo, essa aqui que é bem conhecida, que no vídeo antigo a gente fez, é dois pontos, YT, né? Se eu digitar também funciona, ó. Só isso para mostrar mesmo, um vídeo bem simples, tá certo? Se eu colocar errado não funciona, deixa eu apagar aqui. Tem que colocar o dois pontos, YT e o dois pontos, tá certo? Vou deixar na descrição alguns dos mais conhecidos. E aí tem que digitar igual para que funcione, tá certo? Eu vou clicar em enviar e apareceu o símbolo do YouTube, certo? Se fosse do YouTube Gaming, seria esse dois pontos, YTG. Eu coloquei tudo maiúsculo, tá certo? Porque é o padrão aqui de como funciona, então geralmente é bom colocar igual tá escrito, tá certo? E apareceu o símbolo do YouTube Game. Somente isso que eu queria mostrar até então. No computador também já tem essa opção, mas somente por enquanto para live, que é no celular, né? Agora no computador é possível adicionar esses emojis, alguns desses aqui pelo menos, no computador, tá certo? No computador é possível colocar no chat da live e também nos comentários do vídeo, pelo que eu vi. Então é isso, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.